Diego. Yusuf Darwin. How are you? Bienvenido, bienvenido. Hello, Qatar. Happy National Day from Neymar Jr. and KNB. Bye bye. Yusuf Darwish, VIP from KNB Bank. Some cities like New York, everybody in the streets walking. Here we go. We went to the Russian. He will do another free signature. Moneda do Neymar Jr. dá uma moral. 7, 6, 5, 4. Claro, vai carregar vambora, nós. Vambora, vambora. Aí eu já não prometo. Você que manda, chefe. Aí eu já não sei. Vai ver o tanto de gente que vai cair lá. Levanta o mouse. Levanta tudo olhando pra frente. Pra olhar pra baixo, você usa o mouse pra baixo, depois só ergue de novo. Aí assim, acho não. Que eu consegui, né? Não caiu ninguém. É, se juntar aqui, vamos se juntar aqui na Matrix, mano. Vai, vai, vai. Eu vou lutear aqui e vou aí. A segunda serve pra aquecer também, não? Vamos lá na estação lá de novo. Ô, a estação é boa, mano. Quer pegar o Neymar? Macu pra baixo e GG. Eu me matei. Oi. Ready? Right, give me coming like a dynamite. Like a dynamite. Right, give me coming like a dynamite. Outro. Outro. Well, my dear prisoner, shoot you with a bigger camera.